Olá pessoal, bom dia a todos. Estamos aqui hoje para mais um vídeo. Hoje vamos falar sobre o Renegade Diesel com barulho no motor. Onde era o barulho do motor nesse caso que nós pegamos? Nesse Renegade Diesel, o barulho do motor era nessa peça aqui que está na minha mão. Essa peça aqui, ó, é a polia roda livre, certo? É a polia roda livre do alternador. O Renegade Diesel. Observa que ela possui um rolamento lá dentro dela. Vou chegar perto para vocês verem. Se vocês observarem, esse rolamento está estourado. Entendeu? Esse rolamento estourou. Você dava na partida dele, fazia um barulho tipo de ferro, pegando. Uns barulhos tipo moendo ferro. Onde que estava o problema? Estava nessa polia. Como é que nós chegamos a ela? Nós removemos a correia do alternador. Demos na partida no carro sem a correia do alternador, correto? Na hora que daí deu na partida sem a correia, o barulho sumiu. Aí nós pensamos, opa, vamos verificar então os tensor, verificar a polia do alternador, ver se tem alguma coisa. Na hora que nós rodamos a polia do alternador com a mão, nós verificamos que o rolamento dela estava ruim, entendeu? E gerando aquele barulho. Aí o que nós fizemos? Nós removemos o alternador, certo? Compramos a polia pela internet, vende só a polia e trocamos somente a polia, beleza? Essa polia é polia roda livre, nesses alternadores mais novos, sai com ela, entendeu? Então tá aí uma dica pra vocês aí, galera. Se tiver com barulho aí no motor, Renegade Diesel, tipo um grilado, parado, entendeu? Um barulho de ferro pegando, ferro pegando, corre lá, dá uma olhada no alternador, nos tensor, entendeu? Quando não é barulho nessa polia aqui, geralmente é na correia de dentro, na correia dentada. Aí geralmente pode ser bomba d'água roncando, entendeu? Aí você pode ser aquele rolamento que vai da correia além do tensor. O tensor é difícil dar problema. O que mais dá problema é aquele outro rolamento que vai lá de apoio. Do lado do tensor lá, entendeu? O rolamento que ele é de plástico. A capa dele. Nesse caso aqui, o barulho era essa polia do alternador, beleza? Uma dica aí pra vocês aí. Renegade Diesel, mesmo motor aí da Toro Diesel, Compass Diesel, beleza? Então tá aí pessoal, fica atento aí a polia do alternador, é um Renegade 2016 Diesel, beleza? Eu tava com 80 mil quilômetros rodados, esqueci de comentar isso também, é importante. Já tava um pouco rodado e ele rodava bastante estrada de terra também. Gostava de fazer uma expedição aí, igual a galera dos Jeep aí, muitos curtem. Beleza? Então tá aí galera, grande abraço a vocês aí, até a próxima, valeu!